E aí, galerinha do meu canal, estamos aqui com o nosso caminhão para mais uma viagem de vida na estrada, vida de caminhoneiro, né? Vamos aqui para dentro do caminhão. Vamos aqui escolher a carga, a gente poder estar fazendo a nossa viagem. Vamos pegar aqui um frete bem curto, para não ficar muito grande o vídeo. Vamos aqui levar essas pias de cozinha. No valor do frete R$ 3.189, Curitiba. Vamos tá pegando ali a nossa carga. Eu vou tentar simular a vida real mesmo do caminhoneiro. Peguemos aqui nossa carga. Agora vamos começar a nossa viagem. Bem cedo, 6h29 da manhã. Ribeirão Preto, Santos e Curitiba. É muito bacana esse jogo, bem realista. Vamos tentar simular aqui o máximo a realidade. Opa, fiscalização eletrônica aqui.
E você que não é inscrito no canal aí, ó, se inscreve para ajudar. Trânsito bem tranquilo, pouco movimento. Passar aqui pelo pedágio. Na carga. Está tudo ok. Vamos continuar nossa viagem. Estamos chegando aqui ao nosso destino.
Enquanto a galerinha tá aí, conseguimos estacionar nossa carga. Foi meio complicado, mas deu certo. Espero que tenha gostado aí da nossa viagem. Deixa seu comentário aí. E é isso aí. Até a próxima, galera.